Marinho do Gramadense. Ali está o número 10, o Maurício. Também está o número 11, o Luiz. Perna canhota da bola, levantamento feito do segundo pau. Bola chegou, tira bem lá o lateral direito. O Marlon do Lajadense. Tocou com o Luca, Luca de cabeça com o Alambaldi. Passou no marcador, chegou próximo da área, cruzou. Bola no Marquinhos, ajeitou, pode bater. Fintou, tentou, toque, não deu certo. Tira a defensiva do Gramadense. Tentou domínio, pulou atrás, bola com o Dalpeão, mais à frente com o Renan. Bateu, espalma o goleiro. Sobrou com o Ariel, pode fazer, bateu. Tira com o pé o goleirão da equipe do Gramadense. Na esquerda está o Ariel, ajeitou na perna direita, levantou na área, na tentativa, no cabeceio, olha o desvio, a bola pelo alto, tira o goleiro, em cima da risca. Próxima vem a Lua, sobrou agora com o Dalpian, tem na passada agora o lateral esquerdo, ele cruzou para a área, tentou o Luca de cabeça, para fora! Novamente com o Alambaldi, que bela enfiada de bola na tentativa agora com o Ariel, dominou, girou, vai tentar cruzamento para o Lucas, chega bem o zagueiro, bate, rebate, a bola quase entrou. E olha a equipe da Gidense chegando com o Júlio César, cruzou, Ariel chegou, perdeu. E atenção, olha a chegada do Ariel, limpou o marcador, bateu para fora. Fera de bola agora com o Carlinhos, se passar no marcador, passou pelo Gustavo, atenção, entrou na área, pode tocar pro meio, checa no carrinho, o Ariel entrou na área ali de marcação, atenção, pode, é o Carlinhos, cruzou, Ariel dominou, girou, pode bater, atenção, limpou o marcador, pra lá, pra cá, bateu, salva o goleiro! Mais uma jogada lateral do Lajadense, bola com o Carlinhos. Cruzou no meio, Ariel, a bola picou na frente dele. Atenção, a gente chegando, bola com o Ariel, deixou, Carlinhos bateu, é gol! Gol! Do Lajadense! Mais um toque à frente pro Ariel, dominou, limpou, pode enrolar, mas atenção, chegou o jogador da equipe da Jadense, perdeu! Menezes toma larga distância, partiu perto na direita da bola, tocou na direita, atenção, Barbieri cruzou, a bola no alto, chegou o zagueirão de cabeça pra fora! Aí a próxima bico da grande área, lançamento na atenção, a chegada do ataque na tentativa do Menezes, cruzou em direção da área, chegou, sobrou com o Lucas Costa, bateu! Que defesa do goleiro! Um pouco mais individualizadas agora, né? Os jogadores querendo mostrar serviço. Olha o Gramadense. Atenção, Gramadense chegando, a bola com o Bim. Esticou com o Araújo, bateu na rede pela de fora. A bola no alto, chegou, o Denis Pereira tentou. Olha o Alambaldi, tentou a batida, não deu.